Fala galera desse canal muito lindo! Isso não é um canal, né? Na verdade eu só faço vídeos e não tô nem aí. Vamos fazer uma zoeira aqui pra vocês verem. Hoje eu tô aqui fazendo um react. O que é essa porra desse react? Esse negócio desse react é reagindo. Eu vou reagir a alguma coisa e hoje eu vou reagir a algo meio inconsequente. Foi um vídeo que nós fizemos há 10 anos atrás. Não existia nem esse negócio de vlogger. Não sei o que, era tudo fotologer. Nós era fotologer na época, nós era descolado. Nós estava na faculdade. Há 10 anos atrás, postamos esse vídeo aqui, ó, que fizemos. Olha lá, ó, há 10 anos atrás, esse vídeo aqui foi postado no canal do famoso heré, Anderson Felipe Gama. E eu vou reagir a esse vídeo esplendoroso que fizemos há 10 anos atrás. Vamos ver o que vai acontecer. MFBJ, a pior banda de todos os tempos. Não, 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 pera aí. Já começa com esse negócio aqui, ó. A zoeira já começa aí, ó. Norberto Records, velho. Norberto Records. Olha o nome da banda. MFVJ. Era Matt, né? Matheus, Felipe, Vinícius e JJ. Vamos ver como é que é essa música aí. Vamos ver primeiro essa música. A pior banda de todos os tempos. Da última semana. O Heré já tava careca, velho. Olha lá, se liga. A letra. Peraí, a letra da música já é totalmente pornográfica, né? Você já repara aí, ó, uns moleques. Na verdade, nós já tinha 20 anos nessa idade, nessa época aí. Mas era a música de que nós ouvia desde que tinha 5, 6 anos, 7 anos. A música, não sei nem como é que nós vamos cantar essa porra aí. Vamos ver lá. Então o cara conta a história dele e do pai dele, né? Então vamos ver o que vai acontecer. Ele tava na escola, velho. Olha lá, apareceu o Vinícius. Nossa, essa câmera era linda, hein? Nota que o pai dele é foda, né? Vixe, Maria, olha ali que vulto que é eu. Opa! Seu João apareceu ali, velho! Ah, não, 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 volta um pouquinho! Volta um pouquinho! Volta um pouquinho! O que aconteceu ali, velho? A voz, olha lá, o Beduí faz mal. Ó. Vocês vão deixar eu dormir, não? Gente, sabe que hora era isso? Era 4 horas da manhã, velho. 4 horas da manhã, velho. Nós não tava deixando, nós tava lá no meu quarto, lá na minha casa, lá na época, lá. Não tá deixando meu pai dormir, não, velho. Seu João, velho. Seu João não, não, era muito bom, velho. Não deixou dormir, não, olha lá, ó. Nossa, oh, sinceramente, esse vídeo deveria ser refeito. Eu voto nessa galera fazer um vídeo novo e completar a música, porque a música não termina só aí não, tem mais partes. Quem quiser que termine essa música aí, ó, comenta aí embaixo e inscreve no canal aí, galera. Falou, valeu, é nóis!